desesperança, ansiedade e desespero. Se espelha no olhar vidrado da multidão de refugiados, esperando quase sem bagagem para serem admitidos a bordo do Struma, último navio a deixar a Europa durante os trágicos e conturbados anos de guerra. É madrugada. Aqui tem início este diário de bordo do último navio que deixou o continente, no dia 12 de dezembro de 1941, com destino à Palestina. Só a água grava a memória da humanidade. Mas quem será realmente esta mulher? E que tempos são estes? Antevejo tantos refugiados, afogados, corpos desaparecidos nos mares. Será tudo fruto da minha imaginação? Existirá um momento singular na vida de alguém. Eles parecem seguir determinados, o caminho que não querem seguir, o caminho do além-mundo.